Oferecimento. Copa 60 anos. Automotiva Pneus. Lojas Reon. Memorial Jardim dos IPs. Colégio Atenas. Unicerp. Posto Econômico. Escola de Futebol do Cruzeiro Esporte Clube. Os aviões suecos adquiridos pela FAB são testados no interior de São Paulo. Segundo o governo federal, a compra de 36 aeronaves representa um avanço para o setor de defesa do país. Os dois caças F-39 Gripen do modelo multimissão foram desenvolvidos na Suécia e comprados pelo governo brasileiro para serem usados na proteção do país em missões de policiamento aéreo. As aeronaves chegaram de navio no Porto de Navegantes, em Santa Catarina, e após alguns testes, decolaram do Aeroporto Internacional de Navegantes e seguiram para a unidade da Embraer em Gavião Peixoto, no estado de São Paulo. O voo de 50 minutos entre Santa Catarina e São Paulo marcou a estreia das aeronaves no espaço aéreo brasileiro. Elas foram conduzidas por pilotos da Força Aérea que receberam treinamento na Suécia. Antes da decolagem, elas foram checadas para garantir a segurança no voo. Na Embraer de São Paulo, elas vão passar por novos testes antes de entrar em operação. Os novos aviões ficam em São Paulo até que obtenham o certificado do tipo militar, que é a licença para voar a trabalho no país. Depois seguem para a base aérea de Anápolis, em Goiás, para as etapas finais da fase de entrega. A expectativa é que as aeronaves entrem em operação até o final do ano. Profissionais brasileiros participarão de treinamentos teóricos e práticos na Suécia. É mais de um mês de curso, de aulas, todas as aulas em inglês, todos os manuais em inglês, então tem uma preparação em termos de idioma também. Existe uma preparação física também para voar. O Gripen é uma aeronave que puxa 9G, né? Então tem um efeito muito forte no corpo do piloto e ele vai ter a oportunidade de se ambientar e se acostumar com esses sistemas ao longo dessas 50 horas antes de ser declarado piloto operacional no Gripen em si. Os dois caças fazem parte de uma série de 36. O contrato entre o Brasil e a empresa sueca prevê a transferência de tecnologia para a indústria nacional de defesa. A gente vai ter uma capacidade de defesa aérea como nunca tivemos, né? O radar dele tem capacidades que o radar do F-5 não tem, o sistema de proteção, os armamentos integrados e que serão empregados. Oferecimento. Vai comprar móveis estofados e colchão? Lojas Reon é a solução. Todo estoque em 12 vezes, 1 mais 11 ou 10 vezes sem entrada. Ou à vista com desconto especial. Lojas Reon, a loja do trabalhador. Você roda com a segurança da Automotiva Pneus. Alinhamento e balanceamento em qualquer tipo de veículo. E o atendimento Automotiva Pneus. O supermercado Copa já é bom e vai ficar melhor ainda. Agora com a estrutura física sendo ampliada. Mais produtos, mais qualidade, melhor preço. Copa, 60 anos. Somos o Memorial Jardim dos IPs. Um cemitério parque completo, cuidadosamente planejado para acolher e dar conforto nos momentos difíceis da vida. Trabalhamos sob o conceito de igualdade. Venha conhecer o Memorial Jardim dos IPs. Unicerp Centro Universitário do Cerrado. Ensino de qualidade e responsabilidade social. Colégio Atenas tem uma equipe muito bem preparada para tratar seu filho com cuidado e carinho. É a garantia de que seu filho terá um ensino de qualidade. Colégio Atenas, incomparável. Quer concorrer a um vale combustível no valor de R$300? Abasteça R$100 de gasolina ou etanol ou R$200 em diesel no posto econômico e pegue seu cupom. Além do vale combustível, no dia 30 deste mês será sorteada uma Air Fryer. Faça como Delmir Santana, ganhador do Vale Combustível deste mês. Você não pode perder essa oportunidade. Venha abastecer com a gente e garantir seu cupom. Boa sorte! Posto Econômico, o posto pé quente da cidade.
Inscreva seu filho na Escola de Futebol do Cruzeiro Esporte Clube, unidade de patrocínio. Centro de treinamento, estádio Dona Diva. Tem jogos de intercâmbio na cidade e região. Seja um parceiro do projeto 5 Estrelas, empresas patrocinando crianças carentes. Escola de Futebol do Cruzeiro Esporte Clube, formando mais que atletas. Homens para o futuro. Contatos professor Marcelo Fernandes, 99188-8690.